A minha sugestão para os atletas é quando for sair também da dieta, no pós-competição é meio que 90 a 10. Assim, faz uma refeiçãozinha diferente, segue bastante no padrão alinhado, saudável, adequado. Vai fazendo as refeições, vão se dizer, um pouco mais livres, controladas ainda. O que é um livre controlado? É comer algo de diferente, um lanche, só que já tendo uma noção do que você deveria consumir naquele momento. Então, um lanche, uma batata e um refri zero. Acabou ali aquela refeição que você deveria, ou dependendo do caso, dois, três. Uma pizza inteira... Uma pizza de atum, por exemplo... Não precisa... Se gostar, maravilha... Tá. Mas você também você leva pode... em consideração... É, pode ser uma peperonizinha... A gente tem que ter cuidado com a função do intestino naquele momento... Porque o estresse todo passado pelo processo final de preparação... Vai deixar você em um estado ainda inflamado... Saiba disso... Você está ali lindo, maravilhoso... Linda, maravilhosa... Mas você tá totalmente desgastado né, fisicamente... Então tudo tem que ser levemente gradual ali... O treino... Você vai fazer, quem sabe, um período mais regenerativo... Que seja curto, mas existente, ou propriamente sem treinamento para você poder se recuperar Sim. Coisas do gênero, e a dieta vai seguindo isso. Esse é o período de transição, não é nada muito prolongado, depende de cada caso. E aí você vai subindo gradualmente a quantidade de calorias e tem booking que bate, 7 mil calorias.